Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Hoje neste vídeo eu vou mostrar para vocês que o cantor Neto Gasparzinho falou que DJ Ives merecia ser solto e ele está sendo bastante criticado na web. Vem entender este caso. Mas antes de eu ouvir, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar vídeos novos aqui. Lembrando a todos que este é um canal de entretenimento onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Por isso que é muito bom você ser inscrito e ativar o sininho de notificações. Pois é, rapaziada, esse caso de DJ Ives está rolando grandes repercussões aí nas redes sociais e é um dos assuntos mais comentados da última semana. Vale a pena ressaltar que DJ Ives ainda continua preso. A justiça negou o pedido de habeas corpus do cantor, então ainda ele continua lá no presídio. Porém, um assunto que chamou bastante atenção é que o cantor Neto Gasparzinho usou suas redes sociais, mais precisamente seu Instagram, para falar que DJ Ives sim merecia o perdão. E ele acabou falando também que DJ Ives merecia ser solto e tudo mais. E aí ele vem sofrendo algumas críticas nas redes sociais. Inclusive, eu postei isso lá no meu Instagram, que é @emersonisley, onde lá você fica sabendo de tudo em primeira mão. Mas para vocês que não sabem quem é Neto Gasparzinho, ele ficou conhecido ali nos anos 2013 para 2014 com a música Vai no Cavalinho, uma música que foi estouro em todo o cenário nacional. Mas enfim, primeiramente eu vou deixar o primeiro vídeo em que ele deixou nas suas redes sociais falando que DJ Ives merecia o perdão tal. E aí foi onde as pessoas começaram a lhe criticar para posteriormente eu mostrar para vocês o vídeo em que ele faz os esclarecimentos. Vejam. E aí, galera, eu fiz um comentário em uma postagem onde o Tirulipa aparece dizendo que o DJ Ives merece um perdão. Eu acho, tá ligado? E Deus e a Bíblia falam sobre o perdão. E quem é você para apontar que a pessoa não deve ser perdoada? Então ela já deve estar pagando, ele deve estar pagando pelos erros dele. Deve não, está pagando, vem muito a pagar, mas merece sim perdão. Se Deus perdoou, quem sou eu para não perdoar? Pois é, rapaziada, agora eu vou mostrar para vocês Neto Gasparzinho falando logo após ele deixar esse vídeo lá nas suas redes sociais. Galera, e vamos falar de realidade. Eu postei uma parada aí falando sobre perdão, tá ligado? Nenhum momento eu falei defendendo que eu não sou advogado, nem sou juiz, nem promotor, tá ligado? Minha mãe falou estuda, eu entendi estúdio, então eu sou músico, tá ligado? Mas eu leio a Bíblia e a Bíblia ensina a perdoar. Se Deus perdoou, quem são vocês para não perdoar, tá ligado? E os que vem falar no meu Instagram, falar merda, escrever, vou lhe falar uma coisa: guarda sua opinião para você, doido. Se sua opinião fosse boa, você tava rico vendendo, tá ligado? Então, falar uma parada muito séria também. Não é a primeira agressão sobre mulheres, nem contra homem que eu posto, não. Sempre venho falando sobre isso. E eu vou lhe falar uma coisa: diariamente mulheres são agredidas e ninguém faz nada. DJ Ives foi preso porque nós fomos para a mídia e mostramos porque no início ele foi preso e foi solto. Agora a justiça, para mostrar que presta no Brasil, vai manter o cara preso. Tá me entendendo? Aí um cara que mata um em menos de 24 horas se apresenta, sai e vai manter o cara preso. Me diga, DJ Ives está ameaçando quem? Faz medo a quem para manter um cara desse preso? Eu acho que um artista que luta para ser estouro e quando consegue estourar, passa uma rasteira dessa. Vou lhe falar uma coisa: sofrimento mais que esse, começar do nada sendo massacrado e crucificado, ele já tá pagando os pecados. Então aqui vai meu bom dia para a justiça brasileira, ou justiça maravilhosa. Se vocês fossem melhores, eu não tinha pessoas se passando por mim, eu não tinha ninguém roubando, não tinha ninguém estelionatário, não tinha nada. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, ele se pronunciando e falando que tem outras pessoas que fazem coisas muito piores que a DJ Ives e vai lá e rapidamente está na rua. Vocês concordam com essa opinião deles? Vocês acham que DJ Ives já era para estar aí solto e não tá lá dentro da cadeia? O que é que vocês acham disso tudo mesmo, gente? Deixa aqui nos comentários, pois a opinião de vocês, ela é muito bem aceita e eu aprendo muitas coisas com a opinião de vocês. Deixa aqui embaixo, pois o comentário é muito importante. Bom, gente, muito obrigado por vocês assistir até aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu espero vocês a qualquer momento. E não se esqueça de assistir esses vídeos que eu vou deixar aqui na telinha. Tem esses dois aqui do canto aqui. Vocês assistem qual que vocês acharam melhor, porque também está muito interessante. Gente, muito obrigado.
obrigado e até mais.